noticiário histórico. É para o menino e menina, avós e pais. É divertido, é informativo e o melhor é que amanhã há mais. Bom dia, cidadãos da net! Este é mais um noticiário histórico e eu sou o apresentador Roberto. Hoje é dia 5 de julho. Os portugueses encontraram e povoaram Cabo Verde a partir de 1460. Descontentes com a governação portuguesa, nasceram vários movimentos favoráveis à independência deste arquipélago. Finalmente, aconteceu o 25 de Abril e tudo ficou mais fácil. Depois do povo cabo-verdiano ter realizado as eleições para a Assembleia Constituinte, a independência de Cabo Verde foi proclamada na cidade da Praia no dia 5 de julho de 1975. Na cerimónia estiveram presentes em representação do governo português vários ministros, bem como delegados da ONU e da Organização da Unidade Africana. Parabéns, Cabo Verde! Este foi mais um noticiário histórico. Eu sou o apresentador Roberto e vemo-nos